Olá pessoal, quero ver se eu consigo gravar o dólar batendo 4 reais. Vamos ver se hoje vai ser o dia inédito aí do dólar a 4 reais. Ele bateu 99 na máxima hoje e voltou. Então ele ainda não teve força para bater os 4 reais que a gente quer tanto ver no gráfico. Vamos acompanhar, ver se ele chega nesse resultado. 97,5, 98, bateu, voltou um pouquinho. Olha, ele já oscilou tudo isso daqui hoje. Ele abriu aqui embaixo, esse candle foi o primeiro 5 minutos. Subiu, voltou um pouquinho, teve força para continuar subindo e tá nessa região bem lateralizada durante bastante tempo. Deu uma acalmada, né, depois de subir tantos pontos. Também saiu aqui, ó, mínima 41. 99. E agora? Bateu de novo no 99 e entraram vendendo o dólar. Não é possível. Não querem realmente que ele bata os 4 reais redondo. Estão querendo bater nele. Entrou todo mundo vendido no 99. E faz com que ele caia. ...98, bateu 99 e nada. Esse dólar não quer chegar nos 4. A galera entra lá vendendo e não deixa ele chegar nos 4. Mas agora vai. Nada. Será que não vai ser hoje que eu vou conseguir fazer essa filmagem? Quanto mais ansiedade, mais divertido fica. Mesmo quando você não tá operando, a ideia de bater, de chegar naquele patamar, se realmente o mercado vai se comportar daquela forma. Atenção! Será que agora ele vai conseguir subir? Tá com pouquinho volume, o mercado tá meio mortinho, mas... 9,8. Agora são... Faltam 10 minutos para o meio-dia. 11 para ser mais correta. De novo ele batendo na casa dos 98. Tentando chegar ali nos 99. 99 e falta um ponto para o dólar chegar nos 4. E ele ainda sem força não bateu os 4 ainda. Tá me deixando ansiosa aqui. Acho que a galera entra muito vendendo mesmo 99, olha. Duas sombras. Isso já mostra, inclusive, se ele passar esses 99, acho que o céu é o limite pro dólar hoje. Porque vai, com certeza, ter um rompimento forte. Vamos ver se as pessoas vão deixar ou vão entrar vendendo mesmo, se os fundos estão vendendo. Banco Central também, para realização. 9,95 e 4! Bateu por um segundo no 4 e já batendo de novo lá. Bateu os 4 reais no dólar. Ficou um segundo lá e já voltou. Finalmente... Realizou nos 4 reais. Consegui gravar o dólar a 4 reais. Para quem duvidava que ele chegasse no dólar futuro a 4 reais. Bateu lá. Bateu. Se vai continuar ou se vai cair agora, é outros 500. Vamos ter adrenalina aí com o mercado. Beijo a todos. Se você ainda não começou a estudar o dólar, aproveite. Porque traz grandes oportunidades e muito dinheiro. atomeducacional.com.br